E aí, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eita porra, a loucura. Pra quem não conhece, eu sou o Rafa. Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa. Vamos falar calmamente. É porque o jogo tá frenético, pessoal. E hoje a gente tá aqui testando Twist Metal. Joguinho que eu curti muito na infância. E a gente também tá testando a nova aquisição aqui do canal, que é a nossa placa de captura. Eu tô rodando esse game aqui pelo PlayStation 3. Então eu deixei o controle do Play 4 de lado e agora tô com o controle do Play 3. Vamos descobrir juntos se não vai crashar e nada assim. Mano, esse jogo aqui, ele é muito louco. Quem já jogou algum deles antigamente sabe que aqui a pegada é outra. Vamos ver se eu ainda lembro alguma coisa. Ô filho da... Ah, é o palhação. Chega aí, palhação. Mas como que é o carro do palhaço, sendo que o palhaço... Mano, tá dentro do meu carro. Deixa eu trocar a minha aqui pra vocês verem. Eita, prego. O maluco voa. Opa, aí não, hein. Pessoas, não é pra matar as pessoas, não? Ah, já foi, sem querer. Carrinho de vida. Filho da mãe. Eu não sei se eu tô ganhando vida ou se eu tô perdendo vida. Ah, tem que ficar dentro dele. Agora que eu me toquei. Ih, fechou. Fechou las puertas. Vem aqui, carrinho. Tá muito ele querer, cara. Vem aqui. Vou pegar esse vermelhinho. Não. Ô, louco, mano. É um carro em cima de um tanque de guerra. Eita, pô. Travou. Não. Só os carrão grande ali. Ficar perto deles, não. Cadê? Eu quero o carrinho vermelho. Sai da minha frente. É esse daqui que tá marcado? Deixa eu ver. Não, esse aqui é outro. Ah, vai ele mesmo. Ih, acabou meu escudo. Agora o bicho... Não. Não dá pra encarar um tanque de guerra, mano. Vamos pegar armamento, que a gente tá sem arma. Pegamos uma mina. Mísselzinho. Tá, a gente já tem alguns mísseis, pelo menos. Eita, pegou o Megazord. Aproveitar o hype, né? Que vai lançar a série. Eu acho que é uma série, né? Do Twist Metal. Espero que eles façam um bom trabalho, né? Apesar que a história desse jogo aqui é meio cabuloso, mano. Quem vê assim parece que nem... Que nem tem história, né? Mas tem. Vocês viram aí no trailer inicial que eu coloquei pra vocês, né? Eu fiz o cortezinho ali, rapidão. E coloquei pra vocês no começo. História meio macabra. Nossa, que da hora a musiquinha, mano. Parece a musiquinha do GTA San Andreas. Mano, como eu já vou levar direitos autorais isso aqui mesmo? Vamos ver se tem como aumentar a música. A música já tá no máximo. É. Então tá. Opa, caminhãozão. Fica de boa. Ô, cego. Eita, pegou. Mano, o palhação virou um Megazord e vem atrás da gente, cara. E estamos sem arma especial de novo.
Bora pegar mais. E a nossa vida tá indo pro ralo. Vamos atrás do caminhãozinho de vida. Caraca, mano. Ah, não, é só passar por dentro. Pensei que tinha que ficar estacionado lá. Opa. Prendi uma mina nele. Ô, ô, tá frio. Que é isso, mano? Essa ideia, mano. O tanque ali puxando o grau. Opa, mina. Vem aqui. Vou colocar a minazinha em você, vem. As ideias, mano. Tem que sair no grau. Toma, bem baixo você, seu besta. Não, não é pra explodir comigo perto, não. Nossa, você colocou outro em mim. Filho da mãe. É, não sei se deu muito certo a estratégia de colocar a mina ali, não. Nossa, mano, quem é que tá atirando esse fogo em mim, mano? Aqui. Pera aí, caminhãozinho. Aê, valeu. Sai daqui, carrinho. Nossa, quase meti um tiro na cabeça do maluco que tava ali. Aê, agora foi eu. Opa. Ah, tá tentando pegar a vida, né? Aquele carinha ali. Vamos ajudar ele, vamos. Vamos ajudar ele, aê. Calma aí, caminhãozão. Deixa eu pegar o míssil aqui. Não era pra atirar nele. Opa. Último míssil. Agora preciso de mais, porque ainda tem um carrinho ali. Que é o caminhãozão, né? Ah, não. É o tanque. Tanque, meio carro, sei lá que bagaça é essa. E aê! Chupa! Não, pra primeira jogada tá bom. Vamos escolher outro carrinho aqui, mano. Vamos pegar... Nossa, o tamanho desse bagulho, mano. Vamos pegar... Não, eu gosto de velocidade. Esse carro grande é da hora, mas... Excel. Helicóptero, até helicóptero nessa parada agora. Nem lembrava disso aqui. Vamos pegar esse carrão aqui. A velocidade dele é boa e a arma especial é boa. É... Resistência dele é bem baixa. Uma outra fase agora, hein? A fase do estádio. Eu me lembro que eu joguei alguma coisa disso aqui no Play 3. Que esse Twitch Metal aqui... Especificamente, eu não joguei quando eu era criança. Faz pouco tempo que eu joguei ele, pra experimentar. O que eu jogava quando eu era criança era o Black, era o 2, o 1. Mas eu peguei esse daqui que ele é o mais moderno. Tem as mecânicas mais atuais aí. Eita, pô, o cara já sai atrás de mim aqui já, mano. Pô, para de gastar armamento, cabeçudo. Nossa, as ideias, mano. O especial do cara, mano. Volta aqui, carrinho polícia. Opa. Ah, tá. O cenário ele fica se modulando, mano. Agora que eu percebi isso, ele fica mudando. Vou ficar aqui em cima.
Nossa. Vamos tentar de novo. Quero subir lá em Simão, lá no último andar. Não tem nada aqui. Só tem uma arena aqui. Vamos esperar os carinhas virem aqui. Vamos encher de mina. Opa, agora lembrou Need for Speed Underground 2, hein? A música. E eu quero vida. Eu não sei onde tem vida nessa parada. Vai sair fora dali. Se bobear era vida, eu não peguei. Morri. É, né? Não dá pra ganhar todas. Tá da hora. Vamos de novo. Será que ele vai morrer de novo, mano? Que feio. Nossa. E já era, morremos. Esses rainhos aqui matou a gente. Matou e matou bonito. Perdemos pra fase agora. Bom, agora a gente vai com outro carro pra ver se ajuda. Esse daqui ele é mais lento, mas aparentemente ele é mais forte. Mais resistente. Então vamos ver se arruma alguma coisa, se adianta. Uau! Filho da mãe. Quase. Sai daqui que dá os rainhos. Pode ficar naqueles rainhos ali não. Ele já morreu uma vez naqueles raios. Estou sem armamento. Eita, pegou. Eu virei o Megazord, mano. Ah, o S é o especial, mano. Tá. Bom saber. Bom saber. Agora tem que aprender a usar. Então o S é o especial. Faz todo sentido, porque já é o S, né? De esperança. O S de esperança. Oh, meu Deus! Sai aqui. Carrinho, vem aqui. Olha a maldade. Você vai morrer agora, carrinho. Ah, opa aí. Acho que é bom ter um carro forte. Ó, oh, matei o maluco com a cabeçada. Oh, caramba. Mata um, aparece dois. Fica aí, fica aí. Ah, queria que abaixasse a ponte ali e amassasse ele. Eu acho que deve funcionar. Pegou? Pegou nada? Ah, pegou. Chupa. Sai do rainho. Cadê o outro? Só eu e ele agora? Vou jogar o carrinho nele. Não funcionou muito não. Vou pegar o especial pra matar esse maluco. Foi? Foi, foi, foi? Ah, 40 só. Mas já é alguma coisa. Tá lá embaixo. Tô viajando. Cadê? Ele é esperto, mano. Ele tá correndo. Cai. Isso.
Agora morreu. Opa! Finalmente! Finalmente a gente ganhou! Viu? O carro faz diferença. O carrinho faz diferença. Aquele outro lá era muito fraco, mano. Vamos ver qual que é a fase agora. Ganhamos um troféu. Que bom. Electric Cage. Mano, vamos com qual carro agora? Vamos com outro diferente para experimentar os carrinhos. Vamos com esse daqui. Anel ativo 36. Ah, tá. Aí, ó, viu? Os joguinhos de hoje pegou a ideia daqui, então, ó, que o mapa vai aumentando. No caso, os mapas hoje vai diminuindo. Vai lá, guincho. Já segui inchado, guincho? Cheguei pra brincadeira. Toma uma carrada na cabeça. Toma outra carrada na cabeça. Vai morrer. Morreu. Ah, e o personagem do carrinho, ele sai, vocês viram? Nossa, mano, o carro não anda direito aqui, ele fica escorregando. Por isso que tá ruim pra caramba controlar ele. Não. Nossa, me jogou lá embaixo, filho da mãe. Nossa, o tanto de arma que tem aqui dentro. Tá, já apareceu o primeiro lugar pra ir já. Cadê aqui? Será que eu tenho aquele tempo ali no máximo? Aí depois a contagem não tem mais? Acho que deve ser isso, né? Ah, eu tenho que ficar dentro dele. Vocês perceberam que os táxis, essas coisinhas pequenas... As coisinhas pequenas. Os táxis, que era pra ser normal, são muito menores que os carros da gente. Vem aqui, caminhãozão. Nossa, o tanto de bomba que tem atrás do caminhão. Não, deixa eu matar o caminhãozão. Aê! Nossa, o palhação quase me deu uma porrada ali. Esse pedacinho que é muito ruim. Vamos só pegar a vida e ficar longe deles. Ah, aqui tem aderência, pelo menos. Tem um pouco. Ficar aqui, né? Que aqui tem um pouquinho de aderência, então é um lugar bom pra ficar. Pular ainda não. Pra onde quer pra ir agora? Vambora. A cabeça do palhação passando ali. Opa! E aí, Axel? Tá de boa, mano? Tá de boa? Não tá mais. Vai morrer. Morreu. Só atropelando só. Então toma. Vai de morrer, palhacinho. Filho da mãe. Pegou vida. Mano.
Nossa, mano, onde que tá? Putz, tô ferrado. Não, pra cá. Ali, ali, ali. Me ferrei bonito agora. Tanto de vida que eu perdi ali. Vou morrer. Chupa! Por último, matar o palhação. Chupa aí. Ainda batemos um recordezinho, hein? Da hora. Mano, tô gostando. Eita. Voltar ao filminho. Esse jogo, conforme você vai passando as fases, vai liberando esses trailers, você vai entendendo um pouco da história. Um pouquinho macabro, né, não? Então, um jogo de carrinho. Quem sabe, se vocês quiserem que eu traga, né, a história desse game aqui, eu posso até mesmo trazer, finalizar ele, alguma coisa do tipo. Porque eu sei dos antigos, desse daqui mesmo eu nem sei. É novo pra mim também. Sei que o palhação tá com sangue no olho, hein? Caraca. Mas é da hora os vídeos, né? Hospital psiquiátrico. Kane. Será que palhação é esse cara aí? Respondeu minha pergunta. Ele mesmo esculpiu a máscara. E esse foguinho aí? Será que ele é o Kane? Acho que ele que é o Kane. Eu nem lembro o nome dos personagens. Tô fazendo um vídeo aqui pra relembrar um pouco, pra curtir e mostrar pra vocês o que é Twist Metal. Na gameplay, né? No jogo mesmo, não na história. Esse jogo, apesar dele ter história, ele não é baseado assim. Ele não é, tipo, muito focado na história. Né? Aliviou, né, rapazinho? Por pouco, não vai pra vala. Por pouco, eu falei. Por pouco, mas ele pisou fora da linha e foi junto. Morreu com uma placada na cabeça. Mano, a gameplay foi essa, o vídeo foi esse. Pessoal, principalmente para você que é novo aqui no canal, já se inscreve. Se gostou da gameplay, gostou do jogo, mano, já deixa seu like. E a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Brigadão e falou!